vamos supor que o Meire trabalhou 25 anos, daí ele resolveu constituir um microempreendedor individual. E ele começou a contribuir. Ele vai precisar contribuir no mínimo 15 anos e contribuindo 15 anos, quando ele atingir 65 anos se homem, ele vai poder aposentar. Fará jus a que salário? Ao salário mínimo. Contudo, isso causaria em algumas situações algum tipo de prejuízo, porque é comum que de repente um trabalhador que já tinha uma outra atividade, trabalhava, por exemplo, numa fábrica e já vinha com salário maior, se viu num certo momento desligado dessa empresa, foi constituir um microempreendedor individual e ele vai perder todo esse período. Então existe um mecanismo, existe uma contribuição complementar que ele pode fazer diretamente com o carnê, tem um carnezinho do INSS, que ele vai recolher na modalidade de contribuinte individual sobre o valor de salário compatível com o salário que ele tinha antes de ser um microempreendedor individual. Isso vai garantir a aposentadoria por tempo de serviço.